Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer 4 sabores de picolé caseiro cremoso. E também vou ensinar para vocês o segredo para desenformar os picolés com as forminhas de plástico sem ter muito trabalho. Esses picolés, pessoal, ficam cremoso, macio e delicioso para vocês fazerem e venderem para obter uma boa renda extra. Esse é um vídeo completo ensinando para vocês tudo sobre picolé caseiro cremoso. Assista até o final. Bom pessoal, agora eu vou fazer esses 4 sabores de picolé caseiro cremoso e vou ensinar para vocês passo a passo. Essas aqui são as minhas formas originais de inox e eu também tenho a forminha de plástico, tá? E agora eu vou mostrar os ingredientes. Aqui eu tenho o pacote de coco ralado e o pó saborizante do sabor de coco. Leite condensado. Vou fazer também no sabor de morango usando o suquinho Tang e o sabor de chocolate. E aqui eu tenho a liga neutra e o emustab, tá pessoal? Leite integral de caixinha. E aqui eu tenho os palitos que eu vou usar para fazer esses mais de 100 picolés. Vai render 108 picolés, tá? A gente usa também, pessoal, um copo de açúcar de 250 ml para cada forma, beleza? Pessoal, eu vou fazer aqui o processo da primeira forma passo a passo e depois vou acelerar o vídeo, tá? Agora eu vou adicionar um copo de 250 ml de açúcar, que dá umas 350 gramas de açúcar mais ou menos. E agora pessoal, para essa receita a gente adiciona 1 litro de leite integral. Pode ser o leite de caixinha, pode ser o leite de vaca mesmo, fica da preferência de vocês. E agora eu vou adicionar aqui uma colher de sopa bem cheinha do sabor de leite condensado. Vou adicionar também, pessoal, uma colherzinha de sobremesa de liga neutra. Prestem atenção, não é colher de sopa. Eu vou mostrar aqui a diferença para vocês da colherzinha de sobremesa para a colher de sopa. Olha só a diferença, pessoal, tá? Se colocar muito emulsificante, não vai ficar legal. Agora eu vou colocar aqui, olha, a colherzinha de sobremesa de emulsificante para fazer esse picolé cremoso de leite condensado, tá, pessoal? E para essa receita de picolé cremoso, eu vou adicionar aqui uma caixinha de leite condensado de 395 ml. Não precisa colocar o creme de leite, pessoal. Esse picolé cremoso de leite condensado e os outros 3 sabores, que vai ser o sabor de morango, o sabor de chocolate e o sabor de coco cremoso, todos eles vai ser essa mesma receita. Então eu vou fazer aqui para vocês essa primeira forma bem detalhado. E já vou acelerar o vídeo para não ficar muito longo. Então, aguardo um momento que já já vocês vão ver o resultado desse picolé cremoso caseiro aqui de leite condensado, de chocolate, de coco cremoso e de morango. Pessoal, finalizei aqui a calda do picolé, bati por 2 minutinhos. E agora uma dica importante para vocês. Quando vocês fizerem essa calda, ela sempre cria um pouco de espuma aqui por cima. Vocês têm que tirar essa espuma para o picolé ficar bem legal, para não ficar espuma aqui na parte de cima do picolé, tá pessoal? Olha como ficou cremosa essa calda base aqui do nosso picolé de leite condensado cremoso. Pessoal, essa medida que eu fiz para vocês aqui vai dar certinho para encher essa forma aqui de 24 picolés. Ela pega 1 litro e 400 ml de calda. Para quem tem a forma de 26 cavidades, pode fazer 1 litro e 500 ml de calda. E para quem tem a forma de 28 cavidades, 1 litro e 600 ml, beleza? Pessoal, agora eu vou acelerar esse vídeo e já já eu volto mostrando para vocês as 5 formas de picolés já feitas lá no freezer. E vou passar para vocês um segredo na hora de colocar o palito aqui nesses picolés cremosos. Agora eu finalizei aqui a calda do picolé de coco cremoso. E para essa calda, pessoal, eu utilizei um pacotinho de coco ralado de 200 gramas. E também utilizei uma colher de sopa bem cheinha do pó saborizante próprio para sorvete sabor de coco. Agora eu vou colocar aqui na forma e já vou fazer a outra calda do picolé de morango. Vou acelerar o vídeo novamente, é o mesmo processo que eu ensinei para vocês na primeira calda, só muda o sabor, mas os ingredientes são os mesmos.
Pessoal, estou finalizando aqui de fabricar as 5 formas de picolé e já vou mostrar para vocês lá no meu freezer e vou explicar para vocês o tempo que vocês vão passar até chegar ao ponto de colocar o palito. É já que eu volto com vocês aqui, então aguarda um pouquinho aí. Pessoal, eu voltei para mostrar para vocês as formas de picolé aqui no freezer. Eu vou deixar essas formas aqui, pessoal, para congelar até o ponto de colocar os palitos. Como eu falei para vocês, tem um segredo para vocês fazerem esses picolés cremosos. Não é igual o outro vídeo que eu fiz aqui no canal, que a gente coloca os palitos depois de 2 horas. Esses aqui tem um segredinho. No final do vídeo vou contar para vocês como é que vocês fazem esses picolés cremosos para eles ficarem idênticos aos picolés industrializados da sorveteria, beleza? Agora vou fechar o freezer aqui, pessoal, esperar o tempo certo para colocar os palitos. Já volto aqui mostrando para vocês o tempo certo e como colocar os palitos aqui nesses picolés caseiros cremosos. Pessoal, voltei para mostrar para vocês aqui a hora de colocar o palito nas formas de picolés cremosas. E agora eu vou revelar para vocês o tempo certo que a forma de picolé do picolé cremoso tem que ficar no freezer. Só lembrando, pessoal, que esse tempo pode diminuir ou pode aumentar um pouquinho. O meu freezer demorou muito porque está com uma carga muito grande de sorvete. Tem vários sabores que eu fiz e quando o freezer tem uma carga muito grande, demora mais a congelar ao ponto de colocar o palito, beleza? Pois bem, pessoal, para esse picolé cremoso caseiro, vocês vão esperar de 4 a 5 horas até ele ficar bem firme aqui, olha, para vocês colocarem o palito e o palito ficar bem tranquilo aqui sem ficar pendendo para lado nenhum, beleza? Se o meu freezer tivesse com pouca carga, poucos produtos dentro, ele tinha congelado aqui em 4 horas ao ponto de colocar o palito, tá? Eu tenho um vídeo aqui no canal para quem não assistiu ainda, quem está chegando novo agora no canal, que eu faço outros picolés e a gente coloca o palito com apenas 2 horas, tá? E a gente tira com 12 horas, de 8 a 10 horas. Já esses picolés cremosos, eles dão mais trabalho para ficar no ponto. Tem que ficar esperando para colocar o palito de 4 a 5 horas. Depois que eu colocar o palito aqui, pessoal, eu vou esperar por 24 horas para ele ficar durinho no ponto de desenformar e embalar nas embalagens originais e selar com a seladora manual, beleza? Vou adiantar aqui o processo um pouquinho, só lembrando que depois que eu coloco o palito, pessoal, eu faço esse movimento aqui para fechar aqui o lugar que eu introduzi o palito. Fica assim uma pequena aberturinha e eu faço isso para fechar, para ficar bem bacana o nosso picolé cremoso, beleza? Agora eu vou colocar aqui, olha, os palitos na forma de picolé de coco cremoso. Esse aqui é o sabor de coco. Como vocês já viram, vou acelerar esse processo todo para o vídeo não ficar muito longo. E já eu volto aqui desenformando esses picolés e ensinando para vocês todo o processo de embalar e ensinando como fazer o picolé de cobertura, ou seja, como colocar a cobertura aqui nesse picolé. Agora finalizei a colocação dos palitos, agora é só colocar aqui no freezer, pessoal, e esperar aqui 24 horas para desenformar esses picolés. Só lembrando que essa forminha de plástico aqui, a gente já coloca o palito nela na hora que coloca a calda, beleza? Então para vocês não vai demorar nadinha, para mim vai demorar um pouquinho, mas já eu trago aqui mostrando para vocês o resultado. Espera aí, pessoal. Pessoal, já se passaram 24 horas, um dia e uma noite, e agora eu vou ensinar para vocês como é fácil para desenformar esses picolés caseiros, cremosos, tá, pessoal? Pessoal, eu vou desenformar logo essa forma de picolé de coco cremoso. Aí eu vou desenformar uma parte de cada forma e vou acelerar o vídeo para não ficar muito longo. E vou já mostrar para vocês aqui como embala e sela esses picolés e faz o picolé de cobertura, beleza? Esse aqui é o picolé de coco cremoso. Vou desenformar eles primeiro, mas antes vou colocar aqui o meu celular nesse suporte para vocês verem tudo direitinho aqui. Como é que a gente faz passo a passo esse procedimento? É muito fácil, pessoal. Tem essa bacia com água na temperatura ambiente
E vocês pegam aqui a forma de picolé e colocam dentro da bacia. Veja que está bem geladinho. E aí vocês pegam o palito do picolé e fica forçando para cima. Quando sair o primeiro, vocês podem tirar a forma da água. Olha só que picolé maravilhoso, pessoal. Como esse picolé ficou lindo. Esse aqui é o picolé de coco cremoso. Pessoal, esse picolé, depois que eu embalar nas embalagens originais, fica igual o picolé industrializado, o picolé de sorveteria, beleza? Vou acelerar um pouquinho aqui e já volto mostrando para vocês aqui todos eles já desenformados. Olha só que maravilha, pessoal. Essa forma aqui tem 24 picolés. Cada forma dessa é 24 picolés. Olha como ficou lindo esse picolé de coco cremoso. Agora eu vou tirar aqui a forma dos picolés de leite condensado. Pessoal, eles são quase a mesma qualidade. Note que o leite condensado é um pouco amarelinho. Vejam só, que picolé maravilhoso. Picolé cremoso caseiro, idêntico ao picolé industrializado da sorveteria, pessoal. Para vocês que quiserem fazer, dá para fazer, vender e obter uma boa renda extra. Esse é o canal Sorvete Caseiro, lucro certo, ensinando receitas fáceis, descomplicada para vocês fazerem e ganharem um bom dinheirinho. Olhem só como ficou a qualidade desses 24 picolés de leite condensado. Uma maravilha, pessoal. Agora eu vou tirar para vocês verem a forma de picolé de morango. Esse picolé de morango feito com suco Tang, mas vocês podem fazer aí, pessoal, também com o próprio morango. Pode cortar uns pedacinhos, colocar na calda, que fica muito bom, pessoal, beleza? Olha só, pessoal, como ficou lindo esses picolés de morango. São 24 picolés também. Cada forma são 24 picolés, pessoal, beleza? Agora eu vou acelerar o processo de desenformação dos picolés de chocolate, porque vocês já viram, e já volto com vocês novamente ensinando como embalar e fazer o picolé de cobertura. Pessoal, olha só como ficou esses picolés de chocolate. Olha que coisa maravilhosa. Agora eu vou ensinar para vocês um segredo para desenformar os picolés da forminha de plástico rapidamente e os picolés ficarem profissional, pessoal. Teve uma inscrita que me falou que comprou uma dessas forminhas aqui e não acertou. Agora eu vou passar para vocês o segredo para vocês tirarem os picolés dessa forminha aqui com mais facilidade, sem o picolé amolecer e sem ficar um picolé assim feio, tá, pessoal? Olha, o segredo é esse. Quando vocês tirarem essa forminha lá do congelador, vocês deixam ela ficar esperando aqui por 3 minutos antes de colocar na água para puxar os picolés, tá, pessoal? Porque se vocês fizerem assim, não precisa nem usar na água morna. Ou se vocês quiserem usar uma água morna, fica melhor ainda. Mas desse jeito, os picolés vão sair e vão ficar uns picolézinhos profissional, bom para vocês consumirem, tá? Eu tirei, tô esperando passar aqui 3 minutos e vou ensinar para vocês esse segredo que eu sei que muita gente às vezes não sabe. E aí acha que essa forminha não dá para trabalhar com ela. Olha aí, pessoal. A gente mergulha ela aqui, olha, e fica puxando o picolé para cima até quando ele soltar. Quando o picolé soltar, você tira rapidamente de dentro da água. E olha só como ficou esse picolé, pessoal. Esse picolézinho aqui de chocolate. E tem um detalhe, esse picolé aqui é cremoso, ele é muito macio. Se for aquele picolé de frutas, sai melhor ainda, mas tem que obedecer esse segredo, demorar uns 3 minutinhos antes de colocar na água na temperatura ambiente ou na água morna, tá, pessoal? Então esse segredo aqui vale muito para vocês que têm essa forminha, que estão encontrando dificuldade na hora de desenformar, beleza? Só lembrando que essas forminhas são mais indicadas para fazer picolé para o consumo, para comercializar, para vender, não é muito indicado, porque elas têm o próprio palito delas. Com os palitos de madeira, ela não funciona 100%, beleza? Pode até funcionar, mas o melhor mesmo é com esse palitinho aqui de plástico, que ele tem uns furinhos que agarra melhor aqui dentro do picolé, beleza, pessoal? Então esse é o segredo para vocês tirarem os picolés da forminha de plástico com mais facilidade, sem os picolés desmanchar antes de sair. Se ficar algum sem querer sair, vocês colocam na água de novo e tira e fica muito bom.
Agora eu vou mostrar para vocês de pertinho como ficou a qualidade desse picolé, vejam só. Picolézinho de chocolate. Ele é idêntico ao picolé original da forma de inox. Também é 50ml, se passar, passa pouca coisa, tá pessoal? Olha aí como ficou maravilhoso esses picolézinho aqui de chocolate. Picolézinho cremoso, beleza? Agora pessoal, vou mostrar para vocês bem de pertinho aqui, olha, para vocês verem como ficou perfeito esse picolé. Então o segredo é esse, vocês já aprenderam. Se vocês não sabiam, deixe aqui nos comentários. Se vocês gostaram dessa ideia, deixe aqui nos comentários também, porque é muito importante. Agora eu vou ensinar para vocês como é que embala esses picolés nessas embalagens originais. Aqui eu tenho embalagem de coco, morango, tenho embalagem de leite condensado. São as embalagens originais, pessoal. E vou embalar agora para vocês verem como é muito fácil. E vou selar aqui na seladora manual. Vou deixar aqui bem de pertinho a referência dela para vocês tirarem um print se quiserem comprar da mesma marca. Ela é muito compacta, chega a ser menos do que minha mão aberta, menos de 20 centímetros. É muito boa essa seladora. Aí vocês pegam a embalagem do picolé e introduzem aqui dentro, pessoal. É bom que vocês deixem esse picolé, depois de desenformado, pelo menos um meio dia antes de começar a embalar, porque ele está muito molinho ainda, tá? Mas eu estou fazendo o vídeo para ensinar para vocês e estou aqui selando logo. Vocês pegam essa embalagem, pessoal, e selam na seladora manual aqui menos de 3 segundos. E olha como o picolé ficou profissional. Aí eu vou embalar esses picolés aqui, o de morango. Vou embalar o de chocolate, o de leite condensado. E já eu vou embalar também na embalagem transparente. Vejam só como ficou legal esse picolézinho de morango aqui. Agora eu vou selar aqui por 3 segundos, para vocês verem como é prática essa seladorazinha manual, pessoal. Dá para trabalhar tranquilamente com ela, tá? E depois, pessoal, vou ensinar para vocês também como regular essa seladora para selar as embalagens mais grossinhas e também para selar as embalagens fininhas, transparente, daquele mesmo formato da embalagem de geladinho, beleza? Pessoal, para quem não sabe qual a referência da embalagenzinha transparente para os picolés, eu uso aquela embalagenzinha 8x20. Ela dá muito boa para embalar os picolézinhos e fica mais barato. Essas embalagens aqui profissionais vocês encontram aí facilmente no Mercado Livre. E também essa seladora manual e essas formas de inox. Eu sei que vocês vão perguntar para mim onde acha essas formas de inox e essa seladora e as embalagens. Pessoal, a gente compra no Mercado Livre. Vocês compram bastante, beleza? E essa seladora aqui tem é uma luzinha que quando você aperta aqui ela acende. Quando vocês tiram, ela apaga, dando sinal que já está no ponto, que já selou, beleza? Então agora esse é o picolé de chocolate, ficou bem bacana. Agora vai ser a embalagem transparente que eu vou ensinar para vocês. Essa embalagem aqui, que ela é o 8x20, a referência dela. Muito bacana, muito boa. É menos de R$1,50 o pacotinho com 100 unidades. O picolé fica um preço de custo bem bacana, pessoal. Só lembrando que agora nós estamos em outubro de 2022 e eu vendo esse picolé aqui a R$1 ainda. Olha pessoal, para embalar aqui nessa embalagem transparente, vocês têm que regular aqui, ó, no número 2, tá? É um potenciômetro aqui para vocês embalarem, selar com as embalagens grossinhas, e vocês regular para selar com a embalagem mais fininha, transparente, beleza? Então pessoal, como eu ia falando, nós estamos agora em outubro de 2022, eu vendo esse picolézinho aqui a R$1 e quando eu faço a cobertura nele eu vendo a R$2. Vou já ensinar como é que faz a cobertura nesse picolé. É muito fácil, vocês colocam aqui, olha, o picolé dentro dessa cobertura que a gente faz com a barra de chocolate fracionada. A gente pega a barra de chocolate fracionada, corta ela em pedacinhos, derrete em banho-maria. Eu gosto sempre de usar 50ml de óleo de coco para ajudar a derreter melhor a cobertura e ficar melhor aqui no picolé, beleza? E aí a gente pega a embalagem transparente, pessoal, e coloca nesse picolé aqui, só espera secar um pouquinho a cobertura e fica muito bom, olha. E esse picolézinho aqui eu vendo a R$2. Então, para vocês verem que a gente fez aqui 108 picolés com os da forminha de plástico, só os da inox foi 96. E se eu fizer, por exemplo, os 100 picolés de cobertura,
vai dar aí uns R$ 200. E o preço de custo, pessoal, foi muito pouco para fazer esses picolés aqui. Eu compro, pessoal, o leite condensado aqui ainda de R$ 6 ou R$ 5,85 na promoção. O leite de caixinha eu compro de R$ 7, R$ 7,50. Às vezes eu encontro até de R$ 6,90, tá? Pessoal, vai aparecer aí na tela de vocês umas opções de vídeo do meu canal. Convido vocês para entrarem aí, continuarem assistindo, deixando o seu like, compartilhando. E você que não se inscreveu no canal, convido para se inscrever no canal Sorvete Caseiro Lucro Certo, tá? Obrigado a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.